Prevenção e sinistralidade, automobilistas e peões mobilizados ao cumprimento e obediência às normas de condução em Cacoaco. Uma campanha de sensibilização contra a sinistralidade de viação foi desenvolvida pela Cooperativa de Táxis Comunitários de Cacoaco, no sentido de consciencializar os automobilistas e transeuntes. Estamos a aproximar uma quadra festiva. Continuam a fazer o vosso trabalho, o trabalho está a ser bem feito. E eu apelo aos meus colegas que andam com moderação, façam boa condução e não excedem tanto, não exageram os trabalhos que eles estão a fazer. Como tem sido a condução dos taxistas? A condução dos taxistas, uns 50% conduzem na legalidade, mas alguns exageram, porque alguns que fazem, usam o táxi como esporte. Eu apelo que o táxi não é assim. O táxi temos que levar na regra, na sua maneira, na turma da lei. Temos que usar alguns rigores. O maior problema do nosso país é os acidentes. Além da malária, os acidentes que levam mais vida a nível das nossas estradas. Por isso é que estamos a distribuir essas cartilhas para poder ter mais prudência nas nossas estradas. Muito obrigado, boa condução. As principais paragens de táxis, assim como as pedonais da Vila Sede de Cacoaco, foram os pontos escolhidos para o diálogo pedagógico e a distribuição de cartilhas aos condutores. Fico feliz ao saber e ser abordado para ser aconselhado sobre os perigos de não cumprimento das regras de condução. De certa forma, demonstra empatia para os que exercem atividades de táxi e não só, sem se esquecer dos munícipes que insistem em arriscar a vida passando por baixo das pedonais, felicitou Manuel Gonga, taxista. Olá, é de Lima. Na verdade, é uma iniciativa muito boa. É de sensibilizar o automobilista para que não haja mais acidentes na via. Qualquer diz que devemos ter mais cautela na condução, tipo haver condução defensiva e para que não cometemos na via. Estamos a aproximar da quadra festiva. Sim. E recomendações que deixaram. Que tenha mais calma, sem pressa. É devagar que nós podemos ir mais além. Estamos aqui para agradecer o convite do senhor presidente Rafael, que é o presidente da cooperativa de táxi comunitária do Cacoaco. Juntos estamos a trabalhar no âmbito da boa cooperação, sensibilização para o automobilista e para o peão, para nós conseguirmos ter uma Angola melhor. Evitamos o índice de acidente nas estradas. E temos aqui o nosso lema, declaramos paz nas estradas. Isso como? A gente saiu hoje para sensibilizar as ambulantes que vendem, estão feitos sempre a venda desordenada e tem acontecido ultimamente muitos acidentes. Não respeitam as ordens da estrada, não respeitam a pedonal. Uma daquelas querem passar a correr para vender, são atropeladas. E nós queremos evitar isso sensibilizando o pessoal que está aqui hoje na rodovia. Então, para isso, em nome da Associação de Bombeiros da Paz nas Comunidades. Rafael Inácio, presidente da Cooperativa Comunitária dos Municípios de Cacoaco, avançou que o ato configura-se no meio de apelar a todos da importância de respeito ao bem-vida, sobretudo aos automobilistas e mototaxistas. Participaram do ato entidades da administração de Cacoaco, associações juvenis e a Polícia Nacional. Essa grandiosa campanha visa, acima de tudo, salvaguardar o bem maior vida. Sabemos que vida é um bem precioso e deve ser salvaguardado a todos os níveis.
E como se não bastasse, nós estamos preocupados com os números assustadores que têm vindo a crescer sobre sinistralidade. Daí pela qual nós resolvemos então levar a cabo essa grandiosa campanha que visa, acima de tudo, salvaguardar o bem maior vida e, consequentemente, também estamos a apelar, estamos a sensibilizar os condutores ao respeito ao código de estrada, estamos a sensibilizar também os munícipes a não vandalização ao patrimônio público, estamos também a levar a cabo uma atividade que visa, acima de tudo, salvaguardar o bem maior vida. E pronto, o principal objetivo está tipificado exatamente nesses modos: salvaguardar o bem maior vida e, como se não bastasse, moralizar as comunidades, moralizar a sociedade, a não vandalização ao patrimônio público, ao respeito ao código de estrada. E pronto, como vocês sabem, sinistralidade rodoviária é a segunda maior causa de morte do nosso país depois da malária. Então nós, enquanto cooperativa, temos essa missão, temos essa obrigação, temos essa função de evangelizar, de passar a mensagem, passar a informação aos nossos munícipes, aos nossos condutores e aos taxistas de uma forma em geral, respeito ao código de estrada, respeito, acima de tudo, aquilo que são os bens públicos. E como se não bastasse, nós estamos a moralizar, a apelar os nossos associados a respeitarem essas temáticas, acima de tudo. A minha opinião é dizer que ultimamente o índice de mortalidade tem sido 100%. E nós temos que colaborar, do jeito que estamos a fazer com o nosso Estado angolano, ajudar na sensibilização para nós conseguirmos evitar o índice de acidente. Por isso é que as duas cooperativas comunitárias estamos juntos num link para sensibilizar o nosso pessoal em Angola, não só. Qual é a vossa atuação no caso do acidente? A nossa atuação, nós estamos aqui, temos homens preparados com princípios para darem, animarem, por acaso, tiver o primeiro socorro. Aqui temos bombeiros, enfermeiros com carteira profissional que estão aqui para conseguir socorrerem qualquer perigo que acontecer aqui. No âmbito da moralização da sociedade e aquilo que foi a lei que foi aprovada através da Assembleia pelos deputados, que é a conservação do patrimônio público, nós, nos nossos encontros periódicos, nas nossas reuniões semanais, nos nossos encontros diários com os nossos cooperantes e os nossos taxistas, temos vindo a passar a informação de que é importante nós preservarmos o bem público, porque ela garante-nos e gera comodidade. É importante nós preservarmos esse patrimônio público, porque oferece lazer a todos nós. Portanto, essa é a mensagem que temos vindo a passar aos taxistas e a todos os cooperantes que fazem parte da nossa cooperativa, passa a redundância, mas é assim mesmo que temos vindo fazer passar esta informação. Oh.